Beleza, acabei de instalar a internet ali na rua de trás, agora eu vou lá na rua da frente. Sabe como é que é, né? Internet boa assim, papai. Todo mundo quer. Ah, meu pai, obrigado. Graças a Deus, moço, você. G3! Adoro. Finalmente eu vou ter internet e sossego nessa casa. Eita, mano! Até que vi uma internet boa aqui em casa. Agora sim eu vou poder postar as minhas fotos e todo mundo vai, ó. G3, a internet que conecta Teresina. Se você não assinar, só você não assina. Se você não for, só você não vai ter o mundo, vai ter o mundo, vai. Vem pra G3, apertado.